olá pessoal boa tarde estamos aí de volta essa é a 12 aula de sistemas digitais para mecatrônica e vamos dar prosseguimento na aula passada nós tínhamos visto a, a minimização algébrica as propriedades algébricas nós fizemos um exemplo vamos então aqui fazer Outros exemplos para fixar bem o conceito. Deixa eu colocar aqui no chat, só um minutinho. Pronto, coloquei no chat. Pois não? É, boa tarde. Boa tarde, estamos aí. O que, que manda? Eu enviei, hoje eu te enviei a atividade 3, só que no assunto do e-mail eu mandei como atividade 2, mas o arquivo mesmo está salvo como 3, e logo em seguida eu te enviei um errado assim. É, foi como atividade 2, mas é atividade 3. Você quer que te enviar de novo como... Não, viu? Olha, é, eu vou te pedir um favor, tá? É porque é o seguinte, é, eu tenho quase 80 alunos de, de sistemas digitais, telecom e mecatrônica, são quase... olha são, são mais de 80, 80 alunos, tá? E você imagina 12 atividades, esse monte de atividades aí, é muita coisa para gerir, eu tô enlouquecendo. Então, eu vou te pedir um favor, Tá. É, pode, pode ser que eu não é, perceba isso, tá? Na hora de corrigir. É, é, ca, caso você tenha ficado com zero no trabalho, aí eu te peço a favor para você me mandar um e-mail. É, aí, aí você, por e-mail, conta essa história aí para eu fazer uma revisão depois. Pode ser? Tudo bem? Ok, ok. Falou. Vamos lá então, pessoal. Vamos, vamos tentar compartilhar aqui o, o Word. Viu, pessoal? Aproveitando essa deixa, tá? É, é por isso que eu peço para que vocês sejam atentos a, a, a esses detalhes formais, porque é um volume muito grande de e-mails, pessoal. Pensei que para cada atividade são pelo menos 80 e-mails que eu recebo. Então, assim, é, é, se, se a gente não tivesse cuidado, fica difícil lidar com tudo isso daí. Então, a gente pode acabar cometendo alguns erros, tá? Então, havendo algum erro, aí, por gentileza, vocês mandem um, um e-mail aí. Joia? Vamos lá, então. Uhum. É, eu, eu não consigo aqui. Apresentar aqui o Word. Ele Tra travou aqui a tela. espera aí pessoal, que tá, tá tudo travado. aqui, eu não posso fazer nada aqui. Tô tô travado aqui. Gente, tá, travou. Talvez eu tenha que fechar a sala e abrir uma outra sala. Ah, agora liberou aqui. Vamos lá. Vamos compartilhar aqui. É, vamos ver se eu acho aqui o Word. Ok, vamos compartilhar aqui. O, o Meet que está travado. Está tudo travado aqui. Está é, complicado. Ele não apareceu aqui para mim a, a, a tela compartilhada. Olha lá, tem, tem aluno é, entrando aqui que eu não posso autorizar para entrar, porque eu estou bloqueado aqui. Estou travado aqui. É, vamos ver aqui. Gente, hoje está difícil. Ah, agora sim, finalmente, finalmente apareceu aqui. Então vamos lá. Então aí vocês estão vendo na tela o exercício da aula passada. Agora aqui, então vamos prosseguir aqui. Eu poderia fazer a análise de zeros, mas antes de fazer aqui a, nesse exercício, a análise de zeros, vamos ver aqui um outro exemplo. Aqui, vamos lá, então. Esse daqui, vamos chamar de exemplo 1. Agora, vamos fazer o exemplo 2. Exemplo 2. Vamos lá, só um minutinho. Ah, cadê aqui, gente? Espera aí, só um minutinho que me perdi aqui. Então, aqui, exemplo 1 já foi. Então, vamos para o exemplo 2, inserir, página, quebra, pronto. Uh, olha só, pessoal, vamos ver o que a gente pode fazer aqui. Uh, eu, vou, eu, eu quero agora um outro par. Então, olha só, aqui são os, os min termos 6 e 7, aqui, né? Então, eu queria pedir aí para o pessoal no chat, por gentileza, Escreve aí um número entre 0 e 5, incluindo 0 ou 5. Uh, o Luiz Pedro falou 5. 5 tá aqui. Uh, uh, vamos ver aqui. Uh, o Luiz falou 4,5. Tem razão, Luiz. Eu, eu não especifiquei né, que tinha que ser o um número inteiro. Né? Verdade. Mas vamos lá então, aqui ó. Uh, 0, 1, 2, 3, 4. Sim, o 5 já foi. Ô, oh, Luiz, desculpa aí, Luiz. Mas o 5 já foi aqui, ó. 5 aqui e o 7 já foram. Então eu falo outro número aí, exceto 5 e 7. Alguém fala outro número aí? Quatro, o Luiz falou 4. Então é esse daqui. Então vamos colocar um aqui. Agora. Aqui eu quero que, que forme aqui um outro par sem formar quadra aqui. Então, vamos, vamos colocar um aqui. Pronto. Ok. Vamos girar isso aqui. Ah, não vamos girar não. Vou fazer assim, mais rápido. Pronto. Então, aqui estão os dois implicantes primos essenciais. Então, pelo mapa de Carnot, o que eu tenho aqui... É, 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 pode ser que a, or, a ordem da forma minimizada aqui tanto faz. C vezes a mais uh, vamos ver aqui esse daqui, esse daqui é o B barra um, vezes C barra. vezes a barra. Pronto, tá aqui. Ok, agora vamos fazer a, a minimização. Só que, pessoal, vocês lembram que eu falei nas aulas passadas que cada implicante primo essencial é uma função separada? Então, eu posso, se quiser, fazer a análise separada. Ok? Então, não tem problema nenhum. É, nem sempre é possível, tá, pessoal? Nem sempre é possível, mas aqui, ó, ó os implicantes, eles não têm nenhuma intersecção. Eles não têm nenhuma intersecção. Então aqui ó, vejamos aqui ó, o que eu posso fazer aqui. Ó, o meu IPE 1 é o da hora passada, que é esse cara aqui. E o meu IPE 2 é o de hoje, que é esse daqui. Tá aqui. Agora o que eu posso fazer aqui é, é fazer a síntese dele separada. Aqui. Então, aqui eu tenho a síntese do meu IPE 1. Tá aqui, e agora aqui eu posso fazer a síntese do IP2, que vai seguir aqui a mesma ideia, aqui, mesma estratégia. Meu ip 2 que é quem? É esse cara aqui. Ah, mas aqui eu tenho que fazer canônico em pessoal, hum, então vamos fazer ele canônico aqui, ah, aqui vai dar problema. Ah não! Por sorte não deu problema aqui, pessoal. Por sorte. Eu não vou precisar aplicar a, a, a comutativa, olha só. Porque ele já está na sequência aqui, né? Ele já está aqui na sequência. Aqui eu tenho o meu, meu termo zero, que é o c barra vezes. Opa! Vezes b barra vezes a barra. Esse aqui é o mintermo zero. Agora o meu termo 0, 1, 2, 3, termo 4, que é o C vezes B barra vezes a barra. Ok? Mais, cadê o símbolo da, da adição? Aqui, vamos diminuir um pouco aqui para caber na tela. Está aqui. Então, aqui está a expressão canônica. Então aqui, isso aqui já é o, o, o primeiro implicante, né? Então aí ficou fácil. Aqui, ó, porque, olha só, já, aí ele já vem pra cá na ordem correta, aqui, ó. Então o... o, o opa! Ué, não consigo copiar essa porcaria aqui, ó? E não vai. O Word aqui é cheio de boicotes aqui. Então, esse aqui é o IP2 e o IP1 está aqui. Ok? Então, o IP1 está aqui, a gente já fez na aula passada. Esse aqui. Agora vamos fazer aqui o IP2. Cadê a expressão dele? É essa daqui. Vamos lá. Aqui, vamos ajeitar aqui o tamanho da fonte. Eu vou seguir a, a mesma estrutura do, do cálculo que a gente fez na aula passada. A, me, a mesma estrutura. Ah, então vamos lá, vamos ver o que a gente pode fazer aqui. É, eu só tem que ver é, quem foi que mudou, né? Porque em cima de quem mudou eu faço a comutativa. E olha só, quem mudou a comutativa não, distributiva, perdão. Quem mudou aquele já está na extremidade. Então eu não preciso fazer essa comutativa aqui, ó. Facilitou. Aqui não, no anterior a, a parte que mudou. É, vamos ver, que a parte que mudou estava tava no meio, ó. Era mais difícil, ok? Então agora aqui ficou mais fácil. Vamos lá aqui. Ó. Então agora aqui eu tenho que fazer a comutativa, a distributiva. Quem mudou está desse lado aqui, ó. Ah, então essa, esse bloco aqui vai ter que estar tá lá do, do outro lado. Então vamos refazer aqui. Então eu tenho que fazer aqui o meu é, C barra mais C. Estou seguindo essa, essa mesma estratégia que eu fiz aqui. Ó. Só que aqui eu fiz pela direita. Agora aqui eu faço pela esquerda. Então C barra mais C vezes isso que sobrou aqui. Tô. Vou aplicar a distributiva Agora, então Aqui, ó, eu aplico o elemento inverso Da, da adição, né? Então vai ficar 1 um aqui Uma vez Vez Esse negócio aqui Ctrl-C Ctrl-V Aqui Apliquei o elemento inverso Agora aplico o elemento neutro, ele vai desaparecer O 1 um vai desaparecer Pronto, ficou b, b barra vezes a barra, que é o que nós tínhamos aqui, ó, ok? Mas não terminou aqui a síntese, né? A síntese eu tenho que juntar isso aqui, né? Então, aqui o meu, uh, o meu dedidato é, uh, aqui eu tenho que colocar um índice aqui, né? Tem que colocar um índice aqui para, separar os dois aqui, né? Se não vai confundir. Ou eu poderia chamar de IPE também, tá? Vamos chamar de IPE, pronto, vamos ver aqui, vamos chamar de IPE e aqui vamos pegar IPE2. Veja então que aqui, aqui eu pude fazer a análise separada do, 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 dos, dos caras aqui, mas nem sempre isso daqui vai ser possível. Vamos diminuir aqui a fonte, porque está tá quebrando aqui a, a linha, então aqui é o meu D, aqui, a, a síntese continua aqui. É o meu IPE 1. Mais. Por que é mais? Porque na análise de 1, se fosse análise de 0 seria vezes aqui. IPE 2. E aqui não é propriedade nenhuma, tá? Então, eu não coloco nada aqui na, no meu memorial descritivo aqui, porque não é, não é nenhuma propriedade aqui, tá? Então, o meu D aqui é, é o meu IP1, que é esse cara aqui. Mais o, esse cara aqui. Ok? Vamos comparar aqui, ó c vezes a c vezes a e b barra vezes a barra tá aqui se caísse na forma invertida aqui teria que aplicar a comutativa aqui tá mas como eu já viu na ordem correta aqui então beleza agora pessoal nós temos que saber fazer direto junto aqui ó porque nem sempre a gente vai poder separar esses caras aqui nem sempre então como é que a gente vai fazer para ficar, ficar junto aqui pessoal Vamos, vamos pegar aqui, ó. Vamos pegar, uh, deixa eu ver aqui. Esse cara aqui, ó, a gente vai acrescentar aqui. Vamos pegar esse cara aqui. É a lei do menor esforço. Que é para tudo no Ctrl C, Ctrl v aqui. Então, ó, a minha canônica começa com as minhas os meus quatro min termos. Mas aqui eu vou ter que diminuir bastante a fonte para poder para caber aqui vamos diminuir a fonte pronto então a partir daqui agora aqui ó, eu vou aplicar a comutativa como é a mesma operação eu posso fazer junto então aqui ó pego aqui ó, essa comutativa aqui ah, não, aqui eu não apliquei a comutativa aqui, né? aqui ó, nessa, nesse segundo IPE. Então, aqui ó, ele vem direto. Aqui, ó. A parte que eu, não, que eu não mudei, eu replico aqui. Ó. Ué, o que aconteceu aqui, gente? Pronto. Ó. Então, eu apliquei a distributiva só aqui. Ó. Só nesse bloco aqui, a apliquei a distributiva. Ok? Aqui eu, aqui eu não apliquei a distributiva porque não precisou. Aliás, desculpa, pessoal, a comutativa tô toda ela trocando aqui, hein? Aqui é comutativa. É, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Deixa eu só ver aqui como é que está saindo aqui o, o compartilhamento para vocês aqui. Deixa eu só dar uma olhadinha aqui. Ok. Deixa eu voltar aqui para mim. Vamos lá. Ah, agora aqui ó a, a distributiva. Aqui ó, a, a, aqui ó, aqui é o distributiva do segundo IPI. Pego esse cara aqui e mando para cá vamos ajeitar aqui o tamanho aqui parece que ficou maior aqui não não tá certo veja pessoal que olha só aqui nesta linha aqui ó eu apliquei duas vezes a distributiva tá mas se é a mesma operação você pode aplicar na mesma linha tá Ok? Agora você não pode aplicar na mesma linha duas operações de duas propriedades diferentes, tá? Mas aqui como é distributivo, então vai na mesma linha. Uma delas aqui ó eu agrupei para a direita e aqui eu agrupei para esquerda. Então tudo, tudo bem, é a mesma propriedade. Ah, então aqui eu vou aplicar o elemento inverso, então vamos pegar aqui, vou copiar isso aqui, apliquei o elemento inverso vamos lá Vou tirar aqui pronto agora vamos lá ah pessoal essa essa minimização algébrica essas transformações algébricas elas são importantíssimas elas são muito mais importantes do que o mapa de Carnot tá você pode ser um excelente engenheiro da área de sistemas digitais, sem saber trabalhar com o mapa de Carnot, desde que você seja bom com essas transformações algébricas. Agora, sem isso daqui não dá. O mapa de Carnot ele não vai te ajudar, não vai te salvar. Tá? Tem que saber lidar com essas transformações aqui. Agora aqui, tá aqui, ó. Então agora aqui é só retirar esse umzinho aqui, né? Uh, mas agora aqui eu vou ter que pôr os parênteses, né? Porque agora eu tenho aqui dois dois produtos. parênteses aqui, mais agora esse outro aqui, que é o barra b vezes barra. A. Pronto, já já terminou aqui. OK? É, eu eu particularmente eu acho que é até mais fácil fazer junto aqui, viu, do que fazer separado, viu? Acho que fazer separado dá, dá mais trabalho. Então tá aqui, então fizemos aqui o um segundo. Agora, vamos ver aqui. Ah, esse daqui a gente pode fazer. Aqui, exemplo 2, né? Exemplo 2. Esse aqui a gente pode fazer com análise de zeros também. Vamos fazer aqui. Deixa eu só ajeitar aqui, que ficou tudo bagunçado aqui o tamanho aqui das, das coisas, aqui, 22. Alguém perguntou aqui alguma coisa? Deixa eu atender. O arquivo do Word da aula passada. Sim, já, já, já está lá. Pode pegar lá, acompanha lá. É, então, tá aqui o negócio. É, vamos lá, vamos fazer isso aqui para análise de zeros e vamos ver o que vai sair desse negócio aqui. É, permitir, vamos lá, pessoal. À medida que a gente vai avançando aqui na matéria, a gente vai resolvendo cada vez mais rápido. Tá? Isso daqui tá no começo. A gente vai bem devagar, mas aí a gente vai pisando no acelerador, tá. Então ó, na análise de zero eu tenho aqui ó, esses dois implicantes primos essenciais. Vai sair pra, basicamente do mesmo jeito, né? Então aqui o meu D de dado é Elewani. Ué, Elewani, eu, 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 eu aceitei todo mundo aqui, tá? Não tem ni ninguém aqui na fila de autorização. tá é, Quem pediu a autorização, eu já autorizei aqui. Então se alguém não conseguir entrar, tenta de novo, ok? Vamos lá. Então aqui ó, rapidão aqui ó, fazendo a análise canônica. Esse daqui é quem? Esse daqui é o c mais b mais a barra vezes. Cadê o vezes? Cadê o vezes está aqui? Vezes quem? Agora é o c mais b barra mais a barra vezes uh, agora próximo é esse daqui é o c mais uh, b barra, mais a e agora o último que é o c barra, mais uh, B barra, mais A, pronto, tá aqui, então vamos lá, por sorte eles já vieram na ordem correta aqui ó, a sequência aqui, então eu não preciso fazer a comutativa aqui para ordená-los, vamos lá então, então aqui eu já posso aplicar aquele distributivo, vamos ver aqui ó, nesse, nesse primeiro bloco aqui ó, eu posso aplicar distributiva? Sim, não posso, porque a parte de frente está no meio. Então eu vou ter que aplicar uma comutativa aqui. E aqui, esse daqui dá para ir direto, ó, esse aqui vai direto. Mas aqui antes eu vou ter que aplicar uma comutativa. Vamos lá, então. Então uh, aqui, ó, pessoal do chat, aqui, ó, vocês querem que eu mande o B para direita ou para a esquerda? Escreve aí. Para que lado vocês querem que eu mande? Participação dos ouvintes. Esquerda, ok. Então, ó, o, o meu B aqui eu vou mandar lá para a esquerda. É, pronto. E aqui também. Opa! Joia. Então, aqui eu apliquei a comutativa. Vamos ter que dar uma diminuída aqui na fonte. Ok. Agora sim, agora eu já posso aplicar aqui a, a distributiva. Então, aqui vamos, vamos escrever já aqui, distributiva. Ah, pessoal, só, só para escrever alguma coisa, um detalhe aqui. Aqui, pessoal, como é curso de graduação, você pode só colocar comutativa ou só distributiva, tá? Mas, na verdade, não é assim não, tá? É, quando eu fiz essa matéria de lógica lá, lá no, na pós-graduação, era a matéria de introdução à lógica do professor Rafael Santos ali é, você tinha que especificar aqui ó comutativa da adição tá porque você tinha a comutativa da multiplicação então aqui a distributiva aqui seria é, da, da adição sobre a multiplicação ok então você, você teria que especificar aqui tá? mas aqui não tá aqui como é graduação não precisa especificar tá pode pôr só comutativa ou só distributiva então, lá vai, lá vai, lá vai. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Então, aqui o B mudou, né? Então, aqui ó, vamos colocar a nossa nosso colchete. Então, aqui fica B vezes B barra. Pronto, ó, tá aqui já. Então, ó, eu já fiz aqui a minha primeira é, distributiva. Seria, Na verdade, eu, eu, eu agrupei, na verdade, né? Ao invés de distribuir. Então, mas eu apliquei aqui a distributiva da adição sobre a multiplicação, tá? Porque a adição é que ela vai distribuir na multiplicação. Mas ah, tudo bem, não precisa se preocupar com esses detalhes aí. Agora aqui, aqui já está definido aqui, então aqui é para a esquerda também. Aqui. Então lá vai, então aqui é C vezes. É, peraí, peraí, deixa eu só ver uma coisa aqui. É, só ver se eu não, não errei nada aqui. Ok. Às vezes dá, dá uns tilts na cabeça aqui. Tem que dar uma paradinha para refletir sobre o assunto aí. Pronto. É só lembrar que eu posso pegar isso aqui, ó. E mandar para esse C aqui. E depois pegar isso daqui e mandar para esse C barra aqui, né? E multiplicar tudo. Ok. Então tá aqui agora aqui olha, pessoal é só seguir esse mesmo ritual com o tempo você vai perceber que não muda nunca é sempre essa mesma sequência aqui já fica até repetitivo então agora aqui eu vou aplicar o elemento inverso elemento inverso Pô, vou ter que diminuir ainda mais essa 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 fonte aqui vamos diminuir de novo então Vamos diminuir aqui, vamos dar uma aumentada aqui, exibição, zoom, está é, em 170, vamos para 190, vamos ver como é, que vai, como é que vai ficar aqui, pronto, melhorou, melhorou. Agora aqui então, o elemento inverso, então aqui eu tenho, o, o elemento inverso da multiplicação vai me dar o dominante, né? que é o, o elemento nulo, que é o, uh, aqui a multiplicação né? seria zero, Elemento, é, inverso da, da multiplicação, aqui também vai ser zero. Zero, pronto. Então o meu d aqui, ele é quem? Posso pegar isso aqui e tirar fora esse zero aqui. Tá aqui, tá? Que tira fora esse zero? Tá aqui. Aqui tirar fora esse zero, ok. E aqui eu, eu até acabei esquecendo né de fazer a análise é, pelo mapa de Carnot, né? Mas, mas dá para ver que esse cara aqui, ó, esse cara aqui ó, é o C mais aqui, ó, o, o A barra aqui, ó. Tá. E esse cara aqui, pelo mapa de Carnot, é o C cai fora, é o B barra mais A, tá aqui, ó, ok. Então, o que a gente fez aqui foi justamente o que a gente fazia no mapa de Carnot, só que agora com o respaldo matemático. Ok, pessoal? Beleza? Ah, é que faltou, né? Aqui eu apliquei o elemento neutro. Pronto. Joia? Vamos prosseguir, então? Ah, vamos agora dar uma dificultadinha suave aqui nesse negócio aqui. Vamos pegar esse cara aqui, exemplo 3. Agora o que eu vou fazer, pessoal? Eu, eu, eu quero encavalar. Eu quero que haja uma intersecção. Então eu quero mandar esse daqui pra cá ou para cá? Então, aqui ó, seria esse daqui. É o 1, né? Esse aqui é o 1, esse aqui é o 3. Então escreva no chat 1 um ou 3. Escreva aí no chat. Três aqui, o Flavio colocou. Então, ó, zero, 1, um, dois, três. O três está aqui, ó. então eu vou passar para cá. Então, aqui manda zero, aqui manda zero e aqui manda um. Pronto. Vamos lá então, pessoal. Vamos primeiro aqui ó, pelo, pelo mapa de Carno. Aqui né, o meu D de dado, ele é quem? É, o de cima aqui é, seria o B vezes A. B vezes A. Mais. Aqui o par deitado, que seria quem? O C vezes o A. Pronto. Ok? Isso, né? Agora, pessoal, então, é, é, esse é o resultado onde a gente vai chegar. Deixa eu beber minha água aqui. Confirmar aqui como é que tá o negócio aqui, só um minutinho. Vamos lá. Então eu tenho que ter a forma canônica, né? Vamos pegar aqui a forma canônica. D. De... Ele é quem? A forma canônica é obrigatório, tá? Tem que seguir na ordem crescente, tá, pessoal? Não pode querer dar uma desperta e aqui é colocar na ordem é que, que aparece aqui, não, tá? Tem que ser na ordem crescente, obrigatório. Então, ó, então é, é o 3 aqui. É o. 5 e o 7, então vamos lá, é o c barra vezes b vezes a mais, agora esse daqui é o c vezes b barra vezes a mais, agora esse último aqui que é o 7, c vezes b vezes a pronto Agora, pessoal, daqui Eu tenho que partir para cá Eu tenho que chegar nisso daqui Como é que eu chego nisso, pessoal? Aqui nós temos um problema Um dilema, por quê? Uh, deixa eu só dar uma ajeitada aqui No tamanho aqui Olha só é, Eu tenho aqui ó, os, Esse aqui é o É o 3 E esse aqui é o 7 se eu é, junto aqui ó, o 3 e o 7 aqui, ó, numa distributiva, sobrou o sobrou 5. Agora, se eu junto aqui o 5 e o 7, aqui, sobrou. O 5, 7 não, o. o isso, aí sobrou o 3 aqui, ó. E aí, pessoal, como é que eu faço agora? Como é que eu faço? Simples, é só usar a propriedade do. Elemento idêntico ou da idempotência. Pronto, ó, uso isso daqui e está resolvido. Vamos lá então. E quem é o cara que eu tenho que duplicar? Quem é a pessoa que tem que duplicar? É esse daqui, é o 7, que é esse aqui. ó Então, vamos lá. Ctrl C, Ctrl V. Ctrl C, Ctrl V. Então aqui no meu memorial eu coloco elemento idêntico. Poderia colocar idempotência também, tá? Pode ser. Pronto. Agora aqui os problemas estão acabados, porque agora, pessoal, aqui ó, nós chegamos exatamente na situação que nós tínhamos no anterior ali. Ó. Então pronto. Então agora não tem mais nenhuma novidade. A, a, a novidade terminou ali. Então aqui. Primeira coisa aqui, pessoal, tem que ver ó, quais são os pares que eu vou formar, é o 3 com o 7 e é o 5 com o 7. Então, o 7 está aqui, ó. Ah, então eu preciso pegar um, uma dessas cópias e mandar aqui, ó, para ficar junto aqui ó, com o 3, para poder fazer é, o par. Então, Ctrl C, Ctrl V, e aí eu vou pegar um deles aqui, Ctrl C, e vou mandar para cá, Ctrl V. Pronto, agora sim, ó. Agora que eu posso aplicar a distributiva dos dois lados. Opa, opa, faltou aqui, né, tirar aqui. Então aqui que que eu fiz aqui? Eu fiz o elemento eu fiz a comutativa, comutativa, OK? Agora ótimo. Então agora já dá para fazer a distributiva. But, but, temos um probleminha aqui, ó. Aqui, ó, nesse segundo par aqui, ó, a parte que muda tá no meio. Xiii. temos então que que fazer a, a outra comutativa aqui. Vamos lá então. Vamos fazer a comutativa aqui nesse cara aqui. Aqui, ó, esse, esse B aqui, ó. Vocês querem que eu leve pra direita ou pra esquerda? Coloca no chat aí. Coloca no chat. Vocês querem que eu mande o B para direita ou para a esquerda? Direita, ok. Então, ó, esse B aqui, ó, eu vou mandar para lá. Então, ó. Ctrl C, Ctrl X, Ctrl V. E aqui Ctrl C, Ctrl X e Ctrl V. Olha aqui pessoal, ó, comutativa comutativa. Podia fazer ao mesmo tempo pessoal na mesma linha? Não poderia, tá? Não poderia, porque essa comutativa aqui é diferente dessa daqui, porque essa comutativa aqui é uma comutativa da adição. Essa comutativa aqui é uma comutativa da multiplicação, não são a mesma propriedade. Olha aqui, ó. Aqui, ó, são duas propriedades diferentes. Não são a mesma, tá? Então não pode juntar. Tá? Aí você fala assim: "Ah, mas é porque eu, mas o nome é o mesmo". Sim, o nome é o mesmo, porque eu sou bonzinho aqui, tá? Não quero pegar pesado com vocês, tá? Então eu não estou obrigando que você coloque aqui a comutativa da multiplicação ou da adição. Eu não estou obrigando, mas isso não significa que seja a mesma propriedade. Então não pode, não, tá? Ok? Tem que colocar em duas linhas. Tudo bem, pessoal? Agora, vamos lá. Então, agora podemos sim aplicar a distributiva aqui. Vamos lá. Então, aqui eu vou juntar aqui nesse C aqui: C mais C barra mais C. Faltou os parênteses aqui: C barra mais C. Vezes B vezes A, agora aqui. Aqui eu faço C vezes A vezes B mais B barra mais B. Pronto. Tá aqui. Então aqui eu piquei a distributiva. Agora ficou fácil. Agora, agora, agora aqui a parte rápida da coisa. Então aqui ó, é elemento inverso. Então aqui eu tenho o um aqui e eu tenho o um aqui. Vamos lá, elemento inverso. E agora aqui eu aplico o elemento neutro. Elevador de de áudio. Eu <coughs> Eu, eu gravo o, o áudio aqui por dois motivos. Primeiro, porque na hora de lançar o vídeo, eu, eu sobreponho, eu coloco o, o, o áudio aqui. Porque o áudio aqui que eu gravo aqui ele tem qualidade melhor. O áudio do Google Meet é muito ruim. Então, quem for assistir depois, pelo vídeo lá, fica com uma qualidade de som melhor. Eu também gravo o áudio, porque se der problema de despencar tudo e eu perder a gravação da aula... Pelo Google Meet, pelo menos, tem aqui no pelo celular, aqui no perde a explicação. Ah, o, o que aconteceu aqui, pessoal, não foi que a internet caiu, não. O, o computador travou. Travou o computador, deu aquela tela azul da morte reiniciou. O, o, o computador reiniciou aqui e, e demorou demais para iniciar, tanto é que eu já estava. Já, até tinha ligado aqui ó, um, outro, um outro computador aqui. Eu ia entrar por esse daqui. Mas aí eu dei um outro azar porque nesse daqui ele ficou atualizando o Firefox. E levou uma eternidade para atualizar o Firefox aqui. Aí no fim acabou sendo mais rápido por aqui mesmo. Mas foi, foi o computador que capotou. Agora, pessoal, que a gente conseguiu recuperar a, a aula aqui, vamos ver se eu consigo recuperar o arquivo do Word. Vamos lá, vamos ver. Eu vou abrir agora aqui. Vamos ver se deu para recuperar. Vai dar para recuperar o que a gente tinha feito lá no Word. Agora vem a segunda parte da desgraça aqui. É, vamos ver aqui. tá está falando para iniciar o Word no modo de segurança. Que. Eu nunca, eu nunca vi essa mensagem Não. antes. Vamos ver aqui. Está chegando gente aí. Vamos ver, vamos ver se a gente consegue abrir aquilo lá. É, vamos ver aqui. Ele tem as 3h50, que é a, é a última versão que ele tem. Vamos ver. Ué, ele não permite abrir? Enquanto isso, deixa eu tentar compartilhar com vocês já aqui o, o, o Word. Realmente são problemas técnicos. Deixa eu ver se eu consigo aqui. Permitir. Deixa eu ver se vocês já estão vendo aí o Word. Ok. Vamos ver então aqui se, se ele recuperou o, o, o que ele tinha feito aqui. Vamos ver. Uh, vamos lá, acho que eu vou ter que fechar isso aqui. É, os outros arquivos aqui não interessam. Depois eu vou ver outra hora se eu perdi aqui o meu arquivo de sistemas polifásicos. É, ok, vamos lá. Vamos ver se dá para salvar aqui o que a gente tinha feito. Ah, deu até, até aqui. Deixa eu melhorar aqui a a diagramação. Ele, ele, ele até perdeu a, o tamanho da tela aqui. A diagramação. Que doideira, gente. Ah, então Eu não sei onde estava. Olha, ele perdeu aqui o zoom também, aqui, vamos lá, então, exibição, zoom. Qual que era o zoom que eu tinha posto? 180? É, vamos ver aqui. Olha, ele, ele perdeu aqui a, a, a reguinha, aqui. Vamos lá, aqui, habilitar a régua, pronto, voltou. Aqui. Olha, ele perdeu, parece configurações do Word aqui. Acho que quem fez a máquina travar foi o Word. Deu algum problema com o Word aqui. Mas tudo bem. Então A gente perdeu aqui, né? Lembra que nós tínhamos feito aqui a, a, a distributiva? A gente perdeu aqui. Vamos lá, então. Vamos refazer aqui. Então vamos lá. Então aqui eu vou refazer a comutativa. Vamos ver aqui. A distributiva. Vamos correr aqui para. Olha, eu estava até fazendo aqui já. Ó. Que coisa desagradável, hein, pessoal? Vamos lá então. Aqui é C barra mais C, tudo vezes B vezes A. Vamos correr aqui para a gente tentar recuperar o atraso. Aqui é o C vezes A vezes B barra mais B. Pronto. A turma falou boa tarde. Ainda bem que o pessoal voltou para a sala aqui. Né? É eu. Eu tentei entrar naquela outra sala, eu tentei, ele não deixou, ele não permitiu que eu entrasse. Não sei por que motivo. Então, aqui apliquei a distributiva. Agora, aqui a gente aplica o elemento inverso. Então, aqui fica 1 um, e aqui fica 1. Um. Elemento inverso. E agora, aqui a gente aplica. O elemento neutro. Então isso aqui fica B vezes A, mais C vezes A. é aqui, aqui então o elemento neutro. aqui que é o que tinha aqui. Ó. Beleza. É... Podia também fazer aqui a análise em zeros, mas aqui vai ficar repetitivo. Tá? Porque vai ser também a mesma situação. Vamos ver aqui um exemplo diferente. <coughs> Vamos pegar aqui o exemplo 4. Vamos tacar aqui o mais um. Mais um parzinho aqui. Ó, inserir, quebra. Exemplo 4. Uh, vamos colocar aqui, ó, mais um aqui. Aí vai ficar mais divertido, porque a gente vai ter que fazer três cópias ali, né? Ok? Então, aqui, ó, a gente pode aqui, ó, já fazer tudo aqui no copy-paste para agilizar. Uh, então, aqui, ó, esse último aqui, ele é quem? Ele é o uh, C vezes... C vezes quem aqui? É, deixa eu ver. O, é, o B. C vezes B. Pronto. Deixa eu salvar já isso aqui antes que caia de novo. Agora. Olha aí. Não, não pode salvar aqui? Peraí, estou tá tentando salvar aqui. Ah, ele não permite salvar naquele nome lá. Tá? Bloqueou. Tudo bem. Então, ó, tá aqui. Ó, é C vezes B. É a parte que mudou. Agora aqui, ó, quem são os min termos? É o 3, 5, 6 e o 7. Então, pela ordem, o 6 tem que ficar aqui. Mais, então aqui é, isso uh, então daqui é o C vezes, uh, cadê aqui? É B vezes a barra. Pronto. Então é o 3, 5, 6 e 7. Pronto. Então, aqui a gente vai ter que aplicar a propriedade do elemento neutro, idêntico, né? Esse daqui, ó. Certo? Só que aqui a gente tem que pôr esse cara aqui também, que é o que a gente acrescentou aqui. Vamos até colocar uma outra cor aqui. Opa, o que aconteceu aqui? aí. Vamos lá, vamos colocar uma outra cor aqui só para a gente marcar aqui a parte nova. É, vamos ver aqui, pronto a parte nova. Agora esse cara aqui ó vou ter que fazer a cópia dele só que agora tem que fazer três cópias né, ó, porque é uma cópia para cada parte então aqui ó eu faço a cópia aqui pronto é, vamos ver aqui agora aqui eu vou ter que diminuir a fonte mais uma vez ok então aqui estão as três cópias Agora eu tenho que pegar esse cara aqui e colocar ali, no lugar dele. Pega aqui e manda pra cá. Pronto. Ficou cumprido aqui, hein? Vamos ver aqui. Ok, agora vamos ver aqui. Então, é, é, vamos ter que fazer da mesma forma. Agora. Vamos ter que agora fazer a comutativa pra que esse cara aqui ó fique é, junto com uma das cópias desse, desse daqui então aqui está o primeiro uh, vamos ver aqui então, uh, aqui estão os três né o, o, o Guiza então, esses caras aqui são esses aqui né ó. são os que definem os pares uh, então vamos ver aqui então aqui está um par agora aqui eu tenho que pegar esse aqui e mandar para lá aqui Deixa eu ver aqui, tomar coisa para não me, não me equivocar aqui, pegar aqui esse cara aqui e mandar uma cópia aqui. Pronto, agora sim, agora é que eu posso fazer os três pares. Aqui ó, para quem não está enxergando, vamos aqui ó, então aqui eu tenho um par. Ficou meio estranho isso aqui, né? Já sei o que eu vou fazer. Vou pegar aqui um outro formato. aqui. Uh, cadê o formato ali? Não tem? Sumiu aqui. Estou tentando, tenta, tenta, tentando achar a figurinha. Uh, acho que é esse daqui. Vamos ver. Então, ó, isso daqui. Não. Caramba, cadê aquele? É, eu não estou achando. Tinha um formato bacana que ajudaria bastante aqui. Mas tudo bem. Cadê o outro aqui? Vamos lá. Então, esse daqui é um par. Agora, é, eu tenho aqui um outro par, que é esse aqui. E eu tenho um outro par, que é esse daqui. Ok? Então, aqui estão os três pares. Vamos até. Vou até fazer aqui uma colorida aqui. É, design. Formatar. Preenchimento. É, vamos ver aqui. Deixa eu só mandar para trás ali. Mandar para trás o texto. Pronto. Ok? Agora, aqui. Ó, esse aqui esse aqui já foram feitos. Agora falta fazer esse daqui. Que vai ficar aqui no meio Então Deixa eu ver se vai ter que fazer a comutativa Não vai ter, ótimo, maravilha Então aqui eu vou pegar esse cara aqui Ctrl C Ctrl V Aqui Pronto Aqui Não precisei fazer a comutativa Vou pegar aqui, permitir Pronto Vamos lá vamos ver aqui agora, deixa eu até pegar esses quadrinhos aqui ué, ele não aceita ir lá para trás tá, então um dele está aqui o outro está aqui olha só gente, está dando um bug que não conseguiu pegar eu vou parar de usar esses quadrinhos aqui porque eles estão Bugados. Quando você manda ele ficar para baixo do texto, você não consegue pegar. Então, aqui eu já fiz a comutativa para poder aplicar a, a, a distributiva. Então, agora vamos pegar esse cara aqui e vamos aplicar a distributiva nesse, nesse, aqui do meio. Vamos lá. Vamos lá. Vamos aplicar a comutativa aqui. Então, é o A que vai ser agrupado ali. Então, é B vezes. Quem é que é C vezes B vezes A mais. A barra mais A. Pronto, tá chegando mais gente aí, ok. Então aqui estão as. Vamos até pegar aqui, Ctrl C, Ctrl V. Aqui ó, então aqui eu apliquei aqui a comutativa. E veja que veja, eu tô trabalhando aqui com os, os três pares aqui de maneira separada, aqui, de, maneira, de maneira independente. Depois que eu fiz aqui, eu apliquei o. O, o elemento idêntico ali, aí elas ficam é, é, independentes ali. Pronto, vamos lá. Ok, tá aqui. Agora aqui ó, eu aplico a distributiva dessa daqui do meio, que é a nova. Vamos pegar aqui. A distributiva não, é o. Perdão, É o elemento inverso. Então aqui vai ficar 1. Um. Ok, e aqui então esse cara aqui é só trazer aqui para baixo e eliminar um que é o elemento neutro. Pronto, até ah, tirar um aqui. Ok, olha só pessoal, aqui ó, eu escrevi numa outra forma aqui, tá vendo? Não ficou igual. Então agora aqui eu vou ter que aplicar uma comutativa vamos lá uma comutativa para trazer esse C vezes A aqui para dentro aqui. Comutativa. Pronto, terminamos aqui esse exercício. Beleza? Aqui o Kevin perguntou aqui se podia fazer a vezes b mais c no exercício 3. Vamos voltar aqui. Ah, sim, é, poderia. Mas não ia não ia acrescentar muita coisa aqui. É, se fosse só, só, só esse, esse circuito aqui, é, poderia ajudar. Mas aqui, deixa eu ver. É, então, aqui nós temos uma, uma minimização que o, que o mapa de Carnot não efetua aqui. Tá? Você agrupar esse A. Mas na maioria das vezes acaba não ajudando. Porque quando a gente trabalha com a forma canônica, a gente é, é, costuma ter sistemas maiores aqui. Como esse daqui é muito pequeno, aqui, ah, ah, então, ah, a gente acaba nem fazendo isso, mas daria aqui, tá? É que eu, algumas coisas eu estou pulando aqui tá? para não sobrecarregar muito, tá? Então a gente faz aqui pelo mapa de Carnot. O que o mapa de Carnot der, a gente aceita. Mas daria aqui para aplicar a distributiva aqui nesse nesse daqui. Aí ele iria economizar uma porta hinge, né? Uma porta hinge seria economizada. OK? vamos ver aqui. mas mas aqui eu tô eu tô pulando esses detalhes, tá? Para não para não ficar muita informação aqui, tá? OK? Mas foi muito bem observado aí o Kevin. Vamos lá, então vamos ver mais um aqui, deixa eu ver que oração são, são 4h25, a gente perdeu aí uns 20 minutos com aquele negócio lá. Vamos fazer aqui um exemplo com, <coughs> com quatro variáveis, vamos lá, aqui ó, vamos tentar fazer um jogo rapidíssimo aqui ó, vamos ver, vamos ver se vocês conseguem me acompanhar aqui ó, vamos, vamos ver uma, uma, um sprint aqui, vamos ver se eu consigo fazer rapidão. Aqui o de 5. Olha essa. O de zeros aqui, ó. Vamos ver se eu consigo fazer aqui esse cara aqui. Vamos lá. Aqui e aqui. Só que aqui deu aquele bug lá, né? Então, inserir aqui. Vamos ver aqui, gente. Vamos ajeitar aqui esse negócio aqui. Página inicial pronto então vem um aqui e vem o outro aqui opa então vamos lá vamos fazer aqui direto aqui já tá é, do canônico para o minimizado então meu dedidato ele é quem é, me acompanha aqui, porque para ver se eu não vou errar nada aqui, tá? Ver se eu não vou errar nada aqui. Então ele é o C mais B mais A vezes, cadê o vezes aqui? Vezes uh, é, C mais B mais a barra, vezes uh, próximo aqui é C mais. B barra mais A, vezes, agora aqui o quarto é o C barra, opa, C barra mais B mais A, pronto, tá aqui? Então, isso daqui é o, é o canônico, né? Podemos colocar aqui, ó, canônico, isso daqui não é uma propriedade, tá? Ó, não é propriedade isso aqui, tá? Então, não precisava colocar aqui, tá? Mas eu vou colocar aqui só para enfeitar, tá? Ok, então, ó, fiz a forma canônica. Agora, vamos lá. É, vamos ver, então, aqui a, a nossa minimização. Então, eu sei que a célula zero eu tenho que triplicar. Então, vamos lá. Vamos triplicar a primeira célula. É, essa daqui. Pá, pá, pronto, tripliquei. Cadê aqui o a, a, a legenda aqui do, do anterior? Aqui, Esse daqui eu fiz aqui o elemento idêntico, ok? Então, D aqui ele é... Agora aqui eu tenho que fazer uma mistura desses caras aqui, tá? Aqui, ó, porque essas três cópias aqui precisam ser, ser espalhadas ali pelos outros aqui. Vamos pegar aqui, peraí. Cadê aqui? Eu tenho que espalhar aqui nesse aqui pelos outros ali. Então a gente vai aqui fazer uma, um intercalamento. Vamos lá. Copia aqui. Vamos lá. Ctrl C. Ctrl X. Ctrl V. Aí fica dando uns espaços aqui. Aqui. Ctrl C. Ctrl X. E Ctrl V E pronto. Então tá? aqui já misturei todos eles aqui para poder aplicar a distributiva. Então aqui eu fiz a comutativa Agora aqui vamos ter que ver é, se, é, se algum deles vai ter que fazer a comutativa. Olha aqui, ó. Aqui ó, a parte que mudou ó, tá, tá na direita, ok. Sim, a parte que mudou aqui, ó, tá no meio. Eu vou ter que fazer a comutativa. Aqui o C está correto. Então eu vou ter que fazer a comutativa aqui desse B aqui. Uh, vamos lá então. Alguém escreve no chat direito ou esquerda? No um chat rápido, então esse B aqui vai cair fora. Vamos lá, direito esquerda, esquerda. Então o B aqui, ó uh, vou mandar ele para lá. Uh, ctrl C, Ctrl X, Ctrl V. Nossa, deu uma engasgada eu Vou até salvar isso aqui, viu? Deixa eu dar um save aqui, porque achei que fosse capotar de novo aqui. Travou, ficou tudo, tudo congelado. Até o mouse congelou aqui, pessoal. Então, ficou traumatizado com esse negócio aqui. Tem alguma coisa estranha. Pronto, apliquei a comutativa. Agora vamos aplicar a distributiva. Vamos lá, então. Aqui é o A que eu vou agrupar. Então eu faço aqui é o C mais B mais, então aqui é A vezes a barra, uh, pronto, tá aqui. Agora, vezes aqui, o que, que eu vou agrupar é o B. Então aqui eu pego o colchete, parênteses, cadê o parênteses aqui, gente? Sumiu. Espera aí só um minutinho, parênteses aqui, B mais, Uh, é, B vezes, opa, B barra, uh, fecha parênteses, mais C mais A, fecha chaves, e agora aqui quem vai juntar é o C, então abro chaves, abro parênteses C vezes uh, C barra, fecha parênteses, B mais A e fecha chaves aqui então aqui eu apliquei a distributiva pronto agora vamos agora agora a parte fácil a parte difícil já foi então aqui é só aplicar o elemento inverso da multiplicação que é o zero zero e zero então aqui eu usei o elemento inverso agora aqui eu tenho é só sumir agora com esse zeros aí abre parênteses fecha parênteses abre parênteses fecha parênteses abre parênteses e fecha parênteses pronto aqui eu usei o elemento neutro Pronto. Aqui a gente pode colocar tudo na cor preta aqui, né? Porque a gente já não usou mais aquela divisão. Vamos ver aqui, ó. Uh, então, o C mais B é esse primeiro aqui. O C mais A é esse segundo aqui. E o B mais A é esse terceiro aqui. Perfeito. Maravilha. Agora. Teve algum erro e alguém comentou? Não, né? Porque coincidiu aqui, né? Ok. Agora vamos ver aqui um exemplo para quatro variáveis aqui vamos lá então então exemplo 5 vamos lá aqui vamos tirar aqui esses balões aqui ah pessoal calma aí calma aí tem uma coisa importante que a gente não viu pessoal que a gente não viu aqui que é o lance das quadras. É, alguém me fala no chat aí um número entre 0 e 3? Rápido, estamos atrasados. 3. É, vamos lá então, aqui ó. O 3 está aqui, tá? Então vamos para o 0. Opa, o que, que ele fez aqui? Ele mudou o tamanho aqui. 0, 0, 1, aqui ó. Então isso aqui vai ser o ponto de partida para a minha quadra. Porque na quadra aqui a gente vai ter um pouco mais de emoção também aqui vamos ver deixa eu fazer bem rápido aqui que tô com pressa porque a gente perdeu muito tempo com aquele aquela travada lá vamos lá então pessoal como que seria aqui na, na, por mapa de carnot seria o meu B é igual a o C cai fora o, o B continua e o A cai fora, pronto, ó, D igual ao B, ok? Agora vamos fazer isso daqui é, algebricamente, então meu D ele é quem? Vamos lá, ele é o meu vamos pegar aqui a multiplicação aqui, é, ele é o meu C c barra vezes vezes B vezes A mais c barra vezes b vezes a barra mais uh, c vezes b vezes a mais c uh, c vezes b vezes a barra a barra pronto ok aqui ó, o cara que é esperto aqui ele já percebe ó que ó, o b aqui ó ele é constante em tudo aqui né ó o b é constante em tudo tá então vai dar esse b aqui ó Tá, mas vamos devagar aqui, porque vocês estão começando, então é, não vamos pegar coisas aqui mais sofisticadas. Vamos, vamos fazer conforme reza a cartilha. Então, pessoal, vamos ver aqui. Ó. Eu posso aplicar a distributiva aqui, ó. Aqui ó, o Pedro que falou. É... Viu, Pedro? Não, tá. Na forma canônica é obrigatório colocar na ordem crescente. Tá? É obrigatório. Não pode colocar primeiro o número 13, não. tá? Ok. Tem que ser. Ah, não, não, o Pedro aqui, ó. Pedro aqui, ó. O 3 é o primeiro aqui, né? Vamos ver. zero 1, um, 2. Ah, tem razão, Pedro. Eu, eu errei aqui, tá? Obrigado por ter comentado aí, tá? Eu errei aqui, pessoal. É, aqui, ó. É, o 3 tem que ser o primeiro, né? O 3 é, é esse daqui. Joia! Então esse daqui é o, é o C barra BA. Não, tá aqui, ó. 2 aqui, 0, 1. 2, olha só pessoal, é a pressa pessoal, a pressa para a gente é, engasgar aqui. Então o 2 aqui, quem que é o 2 aqui? É esse cara aqui, ó. esse cara aqui é o 2. Então vamos lá, vamos mandar ele para frente ali, eu já estava errando aqui a forma canônica. Uh, vamos lá, está aqui o 2, aí aqui eu tenho o 3, o 4 é esse daqui. Mando para cá. Agora sim, né? Confirma aí se eu coloquei na ordem crescente aí. Então, esse daqui é o meu canônico. Canônico. Ah, então, vamos lá. D. Então, aqui, ó. aqui eu posso aplicar a distributiva? Posso. Ó. O A variou aqui, ó. Aqui eu posso aplicar a distributiva? Posso. O A também variou aqui, ó. Joia. E, é, inclusive, é a mesma distributiva, né? Que eu vou usar aqui. Aqui é o do A então vamos lá aqui é, chaves c vezes b vezes abre parênteses a mais é a barra mais a uh, tá aqui mais abre chaves c vezes b vezes abre parênteses a mais a barra mais a pronto então aqui eu apliquei a distributiva agora aqui agora ficou fácil agora aqui é a parte fácil aqui, opa, aqui faltou a multiplicação pronto. então aqui vai ser quem? aqui é o elemento inverso da, da adição aqui então aqui vai ficar 1 um, um aqui e vai ficar 1 um aqui pronto Distributi é, aqui, é, aqui é o elemento inverso Agora vamos pegar o elemento neutro. Vem aqui. Some aqui. Vem aqui. Some aqui. Pronto. Então, pessoal, o que foi que eu fiz aqui, pessoal? Eu separei este par, esta quadra, em dois pares. Olha aqui, ó. Então, aqui, ó, ficaram, ficou ó, esse par aqui, ó. E agora ficou esse par aqui, ó. Eu separei a quadra em dois pares. Aqui o Pedro falou, pode fazer outra distributiva, pode, não deve. Pedro, não terminei ainda. Deve se separar aqui, errou na minimização, é obrigatório, tá? Tem que fazer assim, ó. Mas olha só, pessoal. Então o que eu fiz aqui, ó, eu dividi aqui ó, a quadra em dois pares. Agora é, eu vou é, juntar aqui esses pares aqui agora. Ó. Então eu, te, eu faço duas vezes esse procedimento. Então aqui vamos quebrar aqui. Uh, página inicial, inserir quebra. Então vamos lá, agora aqui vamos repetir, vou aplicar a distributiva aqui, ó. vamos lá, B é igual, ó, que eu posso agrupar o B ali. então vai ficar aqui C barra vezes B mais opa, tem algum erro aqui tem algum erro aqui, pessoal, vamos, vamos olhar aqui ah, não, o B constante. Ah, não, eu estou agrupando errado. Eu tenho que agrupar o C e o C barra. Estou errando aqui, pessoal. É C mais C, C barra mais C. Tudo vezes B. Pronto. Então, aqui apliquei a distributiva. E agora aqui eu vou aplicar o elemento inverso. Então, aqui vai ficar 1. Um. elemento inverso e agora para terminar para encerrar o um cai fora ficou só o b aqui é o elemento neutro ok pessoal veja então que depois que você pega a ideia fica automático é só tomar para não errar por distração tá mas não tem muito muito porque é, porque é para de não pessoal não foge muito disso tá agora aqui vamos fazer um de quatro variáveis aqui para dar emoção. Exemplo 6. É, vamos lá, vamos tirar esses caras aqui. Tira esse, tira esse, tira esse. Vamos encher tudo aqui com zeros. É, vamos lá. Vamos acrescentar aqui uma... O que está que acontecendo aqui? Vamos lá. Ok, então aqui é 00, zero, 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 um, um, zero. opa, 11 um, um aqui né? E 10 um aqui então aqui é DCBA. É, vamos ver aqui ó, para dar bastante emoção aqui ó, é, eu quero aqui uma, uma quadra e um par aqui. Alguém me fala aí um número de 0 de a 15. Número zero a 15, 13. Então vamos lá, 12. 13 está aqui. Então aqui vamos tacar, tacar um aqui. Agora uh, vamos ver, vamos formar um par aqui. Agora eu vou, eu vou sozinho aqui, pessoal, porque eu quero terminar a essa aula aqui, senão não vai dar tempo. Tem que correr aqui. Uh, vamos ver aqui um par. Aqui. Vamos, vamos pegar um par aqui que vai ter uma parte em comum aqui. Em comum, para dar emoção aqui. Vamos fazer aqui, ó. Pronto. Aí eu tenho um par que vai ter uma parte em comum. Pronto, já está ótimo. Vamos lá então. Vamos pegar aqui o nosso símbolo aqui. Vamos lá. Tacar aqui. Aqui está a minha quadra. E aqui vamos pegar o nosso par. Ok. Joia. Então, vamos lá. Ué. Não consigo aqui? Pronto, agora sim. Então, aqui ó. o meu E de elefante. Ele é que eu vou fazer passo a passo aqui para não se, não se perder aqui. É o. S... Não, é, não é mi, não. É somatório. Ué, ficou um somatório feio? Cadê aquele somatório bonito que tinha antes lá? Ué. Sumiu aqui. Deixa, deixa eu pegar aqui o somatório bonito lá. É, symbol, é a fonte. Symbol aqui, RS. Symbol, cadê o somatório? Aqui, isso Tava, tava um somatório feio, né? Ninguém merece esse somatório aqui. Hein? Olha só que coisa feia! Então vamos lá. Que é o somatório de min termos. Quais são aqui os min termos? Seria o 01 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Pronto, aqui estão. Então, aqui ó, o meu E canônico, aqui, eles são aqui esses cinco em termos aqui. Então, vamos por aqui, ó, D, D, cadê aqui? Vezes, vezes C vezes B, vezes A, mais, são 5 aqui, né? Vamos fazer aqui o esboço aqui para ganhar tempo aqui. Pronto. Podemos até dar um espaço aqui, ó. Fica mais fácil enxergar. Vamos lá, então. Então, esse aqui é o 1, é um, né? O 1 um, é, um é o quê? É 1. Zero, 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 um. Então, é barra aqui, barra aqui, barra aqui. O 5 é o que É 0101. Então aqui é barrado e aqui é, ba... aqui é barrado. O 7 é 011. Então aqui é barrado. O 13 é 1011. Então aqui é barrado. O 15 é 1111. Então aqui é sem nenhum barra. Ok, pessoal? Tominha, eu tô me eu estou indo rápido aqui que é para fazer dar tempo, tá? Porque a gente perdeu muito tempo com aquele bug lá. Pronto, então essa daqui é a forma canônica. Hum... No Nica. Okay, deixa, deixa eu agrupar ali, porque senão vai ficar muito pequenininho aqui o negócio aqui. Já sei o que eu vou fazer aqui. Ó. Vou usar um tab aqui, uma tabulação aqui para. Pronto, agora sim. Vamos prosseguir. Olha só, pessoal. Ó, se eu tivesse te dado só isso daqui, ó, seria difícil descobrir o caminho das Índias, não é mesmo? Mas como a gente já tem aqui ó, o desenho aqui, tão pronto. Ó, a gente... Já sabe o que tem que fazer, ó. Então, aqui, ó, Eu já sei que eu tenho que fazer aqui, ó, um é, elemento idêntico aqui, ó. De quem? É dessa célula ó, é. 5, é, que é essa daqui, ó. Ok? Então, essa daqui eu tenho que duplicar. Joia? Então, vamos lá. vai. Vamos ter que diminuir a fonte aqui, hein, pessoal. Vai, vai ficar pequeno aqui, então Tomara que vocês consigam enxergar aí. Vamos lá, então. Aqui, ó, esse cara aqui eu vou duplicar. Olha, dupliquei, ok? Então aqui eu usei o el elemento idêntico. Aqui, eu abri aqui para caber aqui, tá? Agora, pessoal, o que eu tenho que fazer? Eu tenho que distribuir esse elemento idêntico aqui para os dois pares aqui. Então eu tenho que permutar esse bloco, mandar esse cara aqui para cá, ok? Então vamos lá. Ctrl C, Ctrl V. Aí pego esse carinha aqui, Ctrl C, Ctrl X. E aqui, ctrl-v. Pronto. Então, aqui eu fiz a comutativa. Ok? Agora, pronto. Então, eles já estão aqui, ó. Juntos aqui. Então, eu já posso fazer aqui a, a distributiva. Ok? Uh, então, vamos lá. Vamos ver se a gente vai ter que fazer uma comutativa antes aqui, né? Ó, esse par aqui, ó. Esse par aqui. É... Quem são as, as letras que vão ter que sumir aqui? vai ter é, é, que sumir aqui o, o c aqui o c, o c cai fora e, e quem aqui não só só o c cai fora então ó. Xii, que azar ó, o c ó tá aqui no meio ó hum, vamos ter que fazer uma distributiva aqui lá vai então ó aqui ó, como ele está mais próximo ali da esquerda então já muda ele para esquerda ali ó ctrl c ctrl v pega aqui ctrl c ctrl x e Ctrl V pronto então esse daqui já está pronto para receber a distributiva vamos ver agora aqui aqui ó eu vou ter que fazer como a gente fez aqui ó em duas parcelas aqui tá então aqui ó é... qualquer par que eu pegue aqui já vai dar aqui o que eu quero vamos ver esse primeiro par aqui ó quem foi que mudou aqui vamos ter que ver quem foi que mudou Xii, pessoal olha aqui ó aqui eu tenho d barra de, mudou aqui ó, eu tenho C e C barra. Xi pessoal, vou ter que mudar aqui ó, vou ter que trocar aqui, porque se eu mando esse cara aqui ó para cá, aí eu posso agrupar esse com esse daqui ó. Xi azar aqui pessoal. Tá então, só que eu vou ter que fazer aqui, eu vou ter que pegar o de cima aqui ó, comutativo aqui. Uh, Pera aí. Uh, ah pessoal, pessoal, aqui, ó, que legal, que legal dá para ir ó, na mesma comutativa aqui ó nessa mesma comutativa aqui ó que eu mandei esse, esse vermelho aqui para cá eu posso permutar esses dois caras aqui ó é, esses caras aqui ó posso permutar aqui ó pronto ó, vamos fazer junto aqui ó ok então aqui ó, control c control x opa control c control x e control v Entendeu por que eu pude fazer aqui junto, pessoal? Porque é a mesma propriedade. É a mesma que eu usei para trocar esse vermelho para cá, ó. Também permuta esses dois aqui. Joia, pessoal. Beleza? Agora sim, agora aqui dá para efetuar aqui a distributiva. Aqui, ó, vamos fazer Ctrl C, Ctrl V aqui embaixo aqui para ficar igual. Pronto. Agora aqui, então, ó, esse D aqui ó, eu vou agrupar aqui, ó. Vou, é, vai cair fora, aqui, ó. D mudou. E aqui. X! Aqui, ó. Quem mudou foi o C, pessoal. Tá no meio aqui, ó. Peraí, aí pessoal. Que aqui, aqui, ó, será que a gente não errou alguma coisa aqui, não? Será que a gente não errou aqui alguma coisa? Porque agora aqui, ó. Eu tenho aqui, ó, duas. Então, pessoal, já, já que eu tô me embananando aqui, ó, vamos por aqui, ó. Vamos colar aqui, ó. Essa, essa, aqui, é, essa aqui é a nossa colinha aqui, ó. Ali, ali tá difícil, vamos ver aqui. Ó. Então, esse aqui é o 4. Esse aqui é o 5. Esse daqui é o. 7. Ué, os cinco e o 7 já estavam na ordem. E eles podiam agrupar formando um par. Então, eu errei aqui, pessoal. Tem, tem algum erro aqui, alguma coisa. Uh, aqui, ó. Vamos, vamos pegar esse cara aqui, ó. Uh, aqui, vamos voltar aqui, ó. Porque eu, eu, não é possível que ele não, não agrupe ali. Que não esteja agrupando. Eu errei alguma coisa aqui, vamos pegar aqui. Vamos voltar aqui, Ctrl C. Ele é obrigado a agrupar. O mapa de Carnot diz isso. Ele tem que agrupar. Ah, vamos lá então. Vamos só ver se eu fiz certo aqui. Então esse daqui é o 1, esse aqui é o 5. Opa, tá difícil aqui. 5. Esse daqui é o 7. Esse daqui é o 13. E esse daqui é o 15. Eu devo ter errado em algum aqui, ó. Vamos ver aqui. Ah, o, o, o 5 aqui. É, o Kevin falou que eu errei o. Algum que não, né? Vamos ver aqui. Eu, eu errei o 13. Ah, vamos ver aqui, ó. O 13. Aqui, ó. Podemos colocar aqui ó, o, o binário aqui embaixo. Aqui, ó. Vamos ver aqui, ó. 0 um. O 5 aqui é o 0 zero, um, zero, um. O 7 é o 0 1 1 Opa 1 O 13 é, um, um, um. é o E o 15 é o 1 Ok O 13 eu errei aqui Não, não, o 13 está certo Aqui, 15 está certo 7 está certo O 5 Tá certo. É, o 1 tá certo. Ok. Então aqui tá certo. A parte canônica tá ok, né, pessoal? Se alguém achou algum erro aí, me avisa aí. Tá? Ok. É, 13. Ah, sim. Obrigado, Kevin. Olha só. É, é o fator pressa. Aqui, ó. 101 aqui. Obrigado. Por isso que não estava não dando certo lá. Uh, então vamos ver aqui. Então esse cara aqui ó. Esse cara aqui tem que mudar aqui. Joia. Agora aqui, esse daqui tá aqui, ó. Esse cara aqui. Ok, tá aqui, pronto. Uh, ok, isso né? Tá, tá, tá tudo certo aqui. Tudo certo aqui. Tudo certo aqui. Agora aqui a tipo, gente vai ter que fazer uma, uma comutativa também aqui. Vamos ver aqui, ó. Porque esse daqui, ó, eu agrupo. O 7 eu agrupo com o. o. 5, né? Então o 7 eu agrupo com o 5 aqui, ó. Então esse cara aqui, ó. Tem que vir para... Não é para cá, não. Ctrl C, Ctrl X. O 7 aqui eu agrupo com o 5. Pronto, agora vai dar. Agora vai. Uh... Vamos ver aqui, ó. esse aqui é o 7. É, não, é o B que vai mudar aqui, ó. Então aqui ele vai agrupar, ok. E aqui, ó, aqui também é o B. Então os dois é o B, ok, maravilha. Então até aqui está correto. Agora aqui a gente vai ter que fazer uma distributiva aqui, ó, para mandar esse B. Vamos mandar ele para a direita, porque o B está mais próximo da direita aqui, ó. Ah, vamos lá então. Ó. Ctrl C, Ctrl X, Ctrl V. Ctrl C, Ctrl X, Ctrl V. E aqui também. Ctrl C, Ctrl X, Ctrl V. Ctrl C, Ctrl X, Ctrl V. Ok. Agora sim eu posso aplicar aqui a, a, a distributiva. Gente, que aperto, hein? Que sufoco. Uh, vamos lá então, vamos lá, aplicando comutativa aqui então aqui eu vou, eu vou agrupar o o, o c aqui. então é c mais c barra mais c tudo vezes é, d barra vezes b vezes a aqui vamos tirar o vermelho aqui ó, porque agora não precisa mais do do vermelho aqui agora que também aqui eu vou agrupar aqui quem eu vou agrupar o, o, o d aqui né eu vou fazer em termos do d então é d mais d barra, é, d barra mais d vezes c vezes a vezes b barra. Uh, uh, vamos ver aqui. Ok, peraí. Uh, gente, aqui estou me, me perdendo aqui, pessoal. A gente dá umas leves se perdidas aqui. Mas, então aqui eu tenho d mais d barra. Vezes C, vezes A, vezes B, B, barra. Então aqui apliquei a distributiva. Ok? Uh, ok, vamos lá. Agora aqui é a parte rápida. Então aqui isso daqui vai virar 1. Uh, um. Isso daqui vira. Nossa, o Word aqui não me ajuda. Eu queria usar o mouse, mas não dá, não vai. Isso daqui é o 1. Um. Então isso daqui é o elemento. Elemento inverso. Vamos abreviar aqui. Elemento inverso. Agora que eu aplico o elemento neutro. Então vai sumir aqui o meu 1. Um. Mais. Ah, e aqui também. Pronto elemento neutro. Ah. Olha aqui pessoal, vendo que aqui eu tenho três pares. Por que três pares? Porque eu tenho esse par aqui, mais esses dois pares aqui, ó. Um par aqui e o um outro par aqui, ó. Então eu tenho três pares aqui. Então esses três pares são essas três expressões aqui. Só que agora eu posso juntar esses dois pares formando essa quadra aqui, ó. Ok? Então vamos lá. Torcendo para não ter errado aqui, né? Então, aqui, ó, quem que eu vou agrupar aqui? Ok, já, já errei aqui, ó. Não pode ser igual aqui. Ok, vamos ver o que foi que okay, eu errei. O par de cima é quem? O par de cima aqui é... Aqui, esses dois pares aqui, eles têm que ter o D aqui, né? Vamos ver aqui, esse daqui, esse daqui é o D barra, vezes B barra, vezes A. Ok, tá, tá certo aqui. Aqui eu errei, aqui, ó. Esse par aqui é o, é o D barra, vezes C vezes a então aqui ó aqui ó tá aqui isso aqui ó tá aqui ó o, o, como foi que o D desapareceu aqui uh, mas tudo bem mas o, o, o D o, deixa eu ver aqui o D ele vai desaparecer mesmo Ah apareceu será que eu não fiz um outro agrupamento aqui uh, mas, mesmo, mas mesmo assim tem erro aqui porque não, eles não podem ser iguais aqui é, vamos ver aqui. É, aqui, tá, uh, ué, aqui entrou o D, aqui entrou o D, então isso daqui é o 7 isso daqui é o 6. 7 e o 6 estão aqui. É, é, 4. Ah não, ah não. Ah, aqui ó. É, fiz na vertical, isso mesmo, oh, oh, Kevin. Fiz, fiz na vertical. Então aqui ó, vamos. Virar aqui, aqui ó. Esse, esse que eu agrupei, é... Ah, é porque é porque eu não mudei a cor aqui, né? Deixa eu ver aqui. Eu tenho esse daqui, tá aqui. vamos ver aqui. É essa parte aqui que eu, eu, eu acho que eu não atualizei aqui. Vamos ver se esse aqui é o último aqui. Aqui ó, esse cara que eu não passei para lá, esse aqui, ó, por isso que tá. Tá confuso aqui. Vamos ver aqui. Então, esse daqui tá, tá ok. É, deixa eu ver aqui, gente. Ó, aqui o B aqui tá ok. Jóia aqui. Então, é, é, essa foi a troca que eu fiz ali. Com aqueles pares ali. Então, aqui, ó. Vamos refazer aqui. Tava certo também do outro ali, mas vamos fazer aqui conforme a gente tinha planejado aqui. Então, aqui ah, ele vai ficar da, da outra forma aqui, né? Fica aqui o barra D. Opa, gente do céu, o copy paste aqui não tá me ajudando aqui. Então, aqui, ó, eu tenho que pegar esse cara aqui, ó, D vezes C vezes A, vezes vezes aqui é b mais b barra e aqui eu faço aqui a, a mesma coisa que eu pego esse camarada aqui ctrl c ctrl v mando aqui se o word me permitir vezes o barra b é, mais b pronto agora sim aqui agora agora vai estar de acordo com o que tinha planejado ali, ok então aqui é um, aqui é um e aqui é um, é, foi, um, foi um, um, uma distração ali atrás. Então aqui é, é esse cara aqui, Ctrl C, Ctrl V e aqui é esse cara aqui, Ctrl C, Ctrl V. Ah agora sim, agora vai dar aqui. É, Por que não foi o Ctrl C Ctrl V, tá aqui, ah, agora vai dar, agora, agora é o que eu queria. Então aqui agora é só abrir uma chavinha, aí eu pego aqui D barra, vamos apagar tudo aqui, D barra mais D, tudo isso daqui vezes C vezes A. Fecha a chavinha, aqui eu apliquei a distributiva Distributiva. Agora aqui é a parte fácil: aqui é só colocar. A ah, faltou aqui um parênteses. Então aqui fica. vira um. Então aqui eu apliquei o elemento idêntico. Agora o umzinho ali vai desaparecer. Ficou C vezes A. Que aqui é o elemento neutro essa quadra aqui é C vezes A mesmo, pronto, terminamos aqui ó. ufa, eu, eu me atrapalhei nesse meio aqui, ó. essa parte aqui é realmente bem chata aqui, ó. ok pessoal então veja que se você for bem metódico, se você for bem é, organizado, dá para fazer numa boa tá, o problema é você ser desorganizado, tá, ok é, elemento é, ah não, obrigado Pedro é elemento inverso, ok obrigado, tá mas é perigoso você se atrapalhar aqui, tá? Então, fica esperto é, com esses detalhes aí. Então, se você não se distrair, mantiver a calma, dá para fazer numa boa. Tá, pessoal? Então, lá na postilhinha tem vários outros exercícios resolvidos sobre, sobre isso daqui. Ok? Então, a, a, a parte algébrica a gente, a gente já terminou. Então, na, na próxima aula a gente vai ver o. Se não me engano, o. O, o, o encoder tá? é, então na próxima aula a gente vai ver o circuitinho encoder para a gente terminar essa parte de circuitos combinacionais beleza pessoal, então por hoje é isso daí, valeu para todo mundo, deixa eu fechar aqui o meu compartilhamento aqui é, parar a apresentação ok, voltou aqui para a minha tela aqui né oi, pode falar no trabalho, quando que você vai postar as notas? Ah, sim, então, eu, eu tive que esperar uma semana pro trabalho 2, né? Entendeu? A, a, agora que terminou o prazo do trabalho 2, agora eu vou poder corrigir, entendeu? Então, tem, vocês têm que ter um pouquinho de paciência aí, tá? E, e, e já vai sair amanhã o trabalho um 4, viu? Então, fiquem atentos aí, ok, pessoal? E, no geral, é uma semana para você postar as notas? Não, é, é uma semana aguardando, de braços cruzados, o pessoal entregar os trabalhos. Depois de uma semana é que eu começo do zero o trabalho de correção. Então, tem que ter um pouquinho de paciência aí, ok, pessoal? Beleza? Tudo bem? Então, pessoal, por hoje tá bom. Siga cinco. 5, até a próxima aula. Tchau. Fregonese. Oi, oi, pode falar. O plantão didático vai ser amanhã? É, vai ser amanhã, a 1h15. Eu vou mandar recado, ok? Ok. Tchau. Obrigada.